Eu sempre imaginei encontrar um homem que me trouxesse paz, me trouxesse conforto e que me aceitasse exatamente como sou. Daí eu conheci você, e você não era nada disso. Ao invés de paz, você trouxe um monte de novidade para a minha vida. Ao invés de conforto, você trouxe um novo modo de pensar, um novo jeito de me conhecer. E ao invés de me aceitar como eu sou, você fez eu descobrir que eu podia ser muito melhor. Nós somos muito diferentes, mas somos diferentes de um jeito que eu acho perfeito, porque a gente se complementa. Você é tudo que estava faltando na minha vida, e eu espero sinceramente poder ser a mesma para você. A gente só descobre quando o outro nos ama de verdade é quando ele é capaz de tolerar a sua inutilidade. Só o amor nos dá a condição de cuidar do outro até o fim. Marcos e Márcia, vocês sejam felizes. A felicidade não é um estado de vida. A felicidade é um encontro de pequenas coisas ao longo da nossa vida. Nós não vivemos felizes, nós sentimos felicidade em alguns momentos. E é preciso viver intensamente a felicidade. Que Deus abençoe vocês, abençoe a vida de vocês. É o que nós desejamos no fundo do nosso coração. Thank you.